671, 7 itens, valor de R$ 193,00, 6 catideias B25. Duas frentes, ó, bastante raiz nova, essas duas frentes aqui vão florescer logo logo, ó, trifoliada, são as florações bem diferentes, folhagem totalmente diferente agora, 5, folhagem pontuda, comprida, bastante raiz, vaso bem cheio, broto novo, ó, frente aqui, frente aqui, frente ali, três frentes, eu contei, pode ser até que tenha mais. Ó, folhagem clara, provavelmente vem uma floração bem clara aqui, ó, olha aqui, ó, tem um botãozinho ali dentro já da espata, bem enraizada, ó, bonitona. Essa aqui tá torceira, hein? B25. Olha o tamanho dessa planta, gente. Meu Deus, quanto bulbo. Vou tirar um matinho daqui que tá confundindo a gente. Ó. Ó, tem broto novo aqui, tem broto novo ali. Ó, tem frente pra todo lado, ó. Tem broto novo ali no meio, nascendo. Essa aqui tá bem cheia. Quem quiser dividir, né? Dá bastante planta. Esse daqui já é uma folhagem mais comum, lembra lodigésia, alguma coisa assim. Ó, 292. Ai, tá abrindo a florzinha. Olha que linda. É isso.